O Saber Direito desta semana é com o advogado e professor de Direito do Consumidor, Paulo Roque Cury. O curso é sobre o Código de Defesa do Consumidor. Nas 5 aulas, ele fala das proteções e garantias asseguradas na lei e explica as relações de consumo. Vamos dar início, então, ao nosso segundo encontro, a nossa segunda aula. Ontem falamos sobre o conceito de consumidor, os 4 conceitos de consumidor, a configuração da relação de consumo. Foi visto, basicamente, que o objeto diz muito pouco numa relação de consumo. O mesmo produto carro pode envolver uma relação comercial e pode envolver também uma relação de consumo. O objeto não importa tanto. O que importa é a qualificação das pessoas que envolvem nessa relação. Se é um consumidor com as características dadas pela lei e um fornecedor com as características também dadas pela lei. No encontro de hoje, nós vamos falar sobre os princípios no Código de Defesa do Consumidor. E os princípios são muito importantes para que o aluno entenda bem como funciona o Código de Defesa do Consumidor. Tem-se uma crítica aos princípios, fala que o Brasil tem tudo é princípio, tem os dois lados. Tem o exagero, mas sem os princípios também, o código ele não consegue ser adequadamente aplicado. Agora, o exagero deve ser evitado. Inventar um princípio para dizer que está fundamentando, isso também está na contramão da aplicação responsável do direito. Agora, para você que quer acompanhar e ter acesso à jurisprudência e outras análises que eu faço sobre esses mesmos temas tratados aqui durante o curso, eu tenho o livro Direito do Consumidor, Contratos e Responsabilidade Civil e Defesa do Consumidor em Juízo. Nesse livro aqui eu tenho praticamente todo o roteiro do curso. E você pode acompanhar, inclusive, há um grande reforço aqui na análise da jurisprudência e de várias questões doutrinárias. Pois bem, como falamos, sem um conceito adequado, sem entender a aplicação dos princípios, dificilmente o aluno vai conseguir entender, o estudioso de direito do consumidor vai conseguir entender adequadamente o código. E hoje o direito é muito dinâmico, né? O intérprete há muito tempo deixou de ser a chamada boca da lei. O intérprete é mais que uma simples interpretação gramatical. Ele tem que conhecer a finalidade da norma. Para além da finalidade da norma, ele tem que aplicar a norma em coerência com todo o ordenamento, porque todas as normas elas têm uma coerência entre si e os princípios ajudam a dar coerência a todo o ordenamento. Agora, no passado tinha a noção de que você só poderia dar valor à regra, né? A regra quando diz, olha, a multa não pode ser superior a 2%. Isso é uma regra bem clara, definiu situações bem específicas para a aplicação do intérprete, do juiz, do advogado, do promotor. Hoje, a interpretação evoluiu e o princípio, ele hoje, né, responsavelmente aplicado, ele tem a mesma vinculação para o intérprete que uma regra. E vamos aqui. Modernamente, tem-se hoje que nós temos a norma como gênero e temos o princípio como espécie, da mesma forma que a regra. Então, norma como gênero, o princípio como espécie da norma e a regra também como espécie da norma. O que vai diferenciar? Os dois são normas, portanto, princípio e regra são normas. Normas, se são normas, são vinculativos para o intérprete e devem ser utilizados na interpretação. O que diferencia, então, o princípio de uma norma? O princípio, ele é mais aberto, propositadamente impreciso. Ele vai dar uma certa elasticidade, uma certa mobilidade ao intérprete para encontrar, para ajudar a encontrar, para o caso concreto, né, a razão daquela regra específica da situação que ele está cuidando. Já a regra, ela é bem mais específica,
ela não tem nenhum grau de inexatidão e ela é, a liberdade do intérprete diante dela é bem menor de uma situação onde o intérprete está diante de uma norma, princípio, que é propositadamente aberta, propositadamente vaga. Pois bem, o princípio, nós poderíamos dizer que eles estão numa posição de garantir a harmonia de todo ordenamento. Não há contradição em princípio, entre princípios. Na verdade, os princípios, eles dialogam entre si, eles comunicam entre si, guardando a coerência do ordenamento. Em algumas situações, fala mais um princípio que o outro, mas todos falam, porque o ordenamento não pode ter uma situação, regular uma situação de forma totalmente incoerente como ele regulou outra situação. O que vai garantir isso é exatamente a aplicação adequada dos princípios. E já na regra, quando o código diz, por exemplo, que nas relações de consumo a multa pelo atraso não pode ser superior a 2%. Não adianta o intérprete falar que é 4%, que é 6% ou que é 1%. É o que o código ali, o legislador de maneira bem taxativa, acabou por vincular mais o intérprete, dando-lhe menos liberdade nessa interpretação. Agora, as chamadas normas-princípio. Um caso típico de norma-princípio é o que está no artigo 51.4 do Código de Defesa do Consumidor, quando, sintetizando, diz que são nulas de pleno direito as cláusulas contratuais que sejam contrárias à boa-fé. O que é boa-fé? O intérprete não está dizendo o que é boa-fé. Ou, melhor dizendo, o legislador não está dizendo o que é boa-fé. Esse trabalho é um trabalho de construção da doutrina e da jurisprudência. Buscando o quê? Buscando que, no caso concreto, haja sempre uma aplicação coerente do ordenamento, uma aplicação que deixe a situação concreta da vida bem resolvida para evitar que em outras situações não se use desses mesmos mecanismos. Então, coloca-se, mas quando eu vou buscar a aplicação de uma norma-princípio, ela não cria uma espécie de insegurança para o intérprete, para a população, para a sociedade em geral? Veja, se ela for aplicada de forma arbitrária e irresponsável, pode criar essa insegurança. Mas esse não é o objetivo do ordenamento, porque da mesma maneira que o princípio da justiça deve buscar e acoberta e abrange todas as situações reguladas pelo direito, da mesma forma também a segurança jurídica. Quer dizer, você tem um princípio da justiça e tem um princípio da segurança jurídica. Um não contradiz o outro, os dois convivem harmonicamente. O que se busca é que a segurança seja protegida, porque ela também é importantíssima para o funcionamento de todas as instituições, para o funcionamento do mercado, para toda a sociedade, da mesma maneira que a justiça. Pois bem, agora, quando se diz uma norma-princípio, por que que o legislador não optou por deixar as coisas mais claras, mais definidas, com critérios bem exatos, para não dar essa margem ao intérprete? Veja, isso hoje tem sido objeto de muita crítica, porque, infelizmente, tem havido alguns exageros na interpretação de alguns institutos que tem levado, de certa maneira, a essa insegurança jurídica, onde exatamente não está ali a adequada aplicação do direito. Está ali uma mão arbitrária dizendo que está aplicando o direito. É isso que devíamos tomar cuidado, porque se é feito para proteger, acaba desprotegendo, acaba expondo, acaba caindo, na verdade, numa situação pequena de interpretação. Agora, sem o princípio, sem a norma aberta, sem o princípio, o código não sobrevive. Por quê? As situações da vida mudam muito rapidamente. Hoje, por exemplo, quando o código foi feito, o Código de Defesa do Consumidor foi feito, em 1990, não se falava em contratação eletrônica, não se tinha internet com a força que tem hoje. E daí? O código está,
presente, desde 90, não fala uma palavra sobre o contrato eletrônico e, por conta de suas normas abertas, são aplicadas, todas as normas do Código, todos os princípios do Código, às contratações eletrônicas. De forma que? De forma a proteger a pessoa desse consumidor. Até que vem uma lei, que até hoje nós não temos essa lei, uma lei específica e que cuide da contratação eletrônica, não existe. Então, até que venha essa lei, recorre-se a quê? Recorre-se aos princípios do Código para permitir contratações mais harmônicas, contratações não injustas, não manifestamente injustas, em prejuízo do direito aí do consumidor. Pois bem, agora, toda regra, ainda que falamos de uma regra, nós vamos observar que a regra, ela contém um princípio. Contém um princípio claro. O Código, muitas vezes, não está expresso ali aquele princípio, mas não precisa. É porque na interpretação, você buscando qual princípio ela está servindo, o intérprete consegue ser mais feliz na interpretação, buscando a coerência do ordenamento. O Código de Defesa do Consumidor, por exemplo, não fala do princípio da vedação do enriquecimento sem causa. Mas esteja certo que ele está presente no Código. Há uma norma, uma regra específica no Código, melhor dizendo, que diz que é nula a cláusula que estabeleça a perda das benfeitorias pagas. Quer dizer, o consumidor locou um automóvel, teve que consertar o automóvel na estrada, porque o automóvel deu defeito, defeito que já era anterior, não foi por conta do mau uso, gastou 3, 4 mil reais com o conserto do automóvel. E imagine que nesse contrato está dizendo, olha, a partir de agora, pegou o carro, tudo que você precisar fazer no carro, até a devolução, corre por sua conta. Então, você fez um melhoramento, você fez uma benfeitoria, e daí? Você vai assumir esse prejuízo? Esse prejuízo fica por sua conta? Então, tem uma norma no Código que diz que essa cláusula no contrato é nula de pleno direito. Ou seja, o consumidor fez um melhoramento em um produto que não é seu, que ele só tomou emprestado, ou que ele só está locando, nesse caso, o fornecedor é que deve suportar esse ônus, reembolsando o consumidor as despesas que ele teve. Qual o princípio está embutido nessa regra? É o princípio da vedação do enriquecimento sem causa. Por que que você dá esse direito ao consumidor? Exatamente para que o fornecedor não se locuplete indevidamente às custas do consumidor. Então, uma interpretação do ordenamento de maneira sensata, de maneira adequada, vai emergir das regras ou das próprias normas abertas, princípios bem definidos que elas estão procurando, que estão, melhor dizendo, procurando dar coerência à sua aplicação, à aplicação de todo o ordenamento. Agora, quando falamos dos princípios, é importante que seja claro que nós temos aqui no Código, a doutrina costuma elencar N princípios que estaria embutido, que estariam presentes na relação de consumo. Mas nesse primeiro momento, me parece adequado que o estudante, o estudioso do direito do consumidor, tenha em mente que, na verdade, o Código cuida de três situações básicas. E nessas três situações básicas, você vai identificar três princípios muito claros que vão nortear toda a aplicação do Código. Isso não quer dizer que não existam outros. Eu vou listar aqui os mais importantes. Primeiramente, para além das relações contratuais, nós vamos identificar o princípio da segurança e qualidade dos produtos e serviços consumidos no mercado de consumo. Vai no artigo 8º, artigo 9º, 10, 11, 12, isso está ali de forma muito evidente. O consumidor é um leigo, ele não conhece aquilo que está adquirindo. Então, o fornecedor tem que informar a esse consumidor que aquele produto que tem uma utilidade muito clara pode também colocar em risco a sua própria vida. E ele tem que informar. Por que que tem que informar? Por conta dessa questão essencial da dignidade do consumidor que envolve a proteção, a sua saúde, a sua segurança. Se o fornecedor não informa isso ao consumidor,
ele está, na verdade, violando o código, criando uma situação de desrespeito a um direito do consumidor. Diz o código também que não pode o fornecedor colocar no mercado produto ou serviço que ele saiba ser prejudicial ao consumidor. Está protegendo, mais uma vez, a saúde e a segurança do consumidor. É o princípio da proteção e da saúde do consumidor que envolve a qualidade dos produtos e serviços. Então, vem aqui. Mas tem produtos que fazem mal ao consumidor e, mesmo assim, são colocados no mercado. Não estaria aí sendo violado o direito do consumidor? Aqui uma pequena reflexão. Se o produto nenhum bem faz ao consumidor, esse produto não pode ser colocado no mercado. Isso é básico. Se ele só vem em nome de um risco, sem trazer nenhum benefício a esse consumidor, esse produto não pode ser colocado no mercado. Agora, você tem aquele produto ou serviço que pode colocar em risco algum aspecto da saúde e da segurança do consumidor, mas ele também traz uma grande utilidade. Qual que é a decisão do legislador? Diz, pode colocar esse produto no mercado, mas são os chamados produtos de periculosidade inerente. Mas você tem que informar o consumidor sobre esse risco que esse produto ou serviço apresenta. Se você não faz isso, ó, você está descumprindo a regra do código. Então, um remédio ele faz bem, porque numa situação em que ele é recomendável, ele vai, na verdade, ajudar a resolver o mal. Mas ele também tem os chamados efeitos maléficos, os efeitos colaterais. O que se exige? Que o fornecedor informe isso de uma forma adequada. Mesmo aqueles medicamentos que não precisam de receita médica. Por exemplo, a aspirina não precisa de receita médica. Mas, em alguma situação, o consumo dela pode causar um malefício. Como aquela pessoa que pode estar com dengue e consumindo aspirina. Então, na publicidade, nas informações relativas à aspirina, está lá dizendo que esse medicamento é contraindicado em caso de suspeita de dengue. Então, veja, o legislador buscou o equilíbrio. Atendeu o interesse do fornecedor, atendeu o interesse do consumidor, mas sempre se recorrendo de forma bem clara ao direito à informação para que o consumo daquele produto ou serviço aconteça da maneira ou mais racional possível. Então, podemos dizer que esse princípio da proteção e saúde, da proteção à saúde e segurança do consumidor, ele está de forma muito clara, presente em todo o código, melhor dizendo, onde nós vamos verificar que, sendo o consumidor um leigo, não pode o fornecedor colocá-lo em risco. Às vezes, a informação que o fornecedor é a mais básica possível e não precisava divulgar, mas coloca em risco a saúde e a segurança do consumidor, essa informação precisa ser dada. Então, você tem um estatuto extremamente arrojado como Código de Defesa do Consumidor. É um estatuto moderno. Então, as leis de defesa do consumidor, elas têm aí toda essa vocação para a aplicação às relações de consumo, para garantir a justiça nas relações de consumo. Agora, pergunta-se, qual é a situação de uma lei de defesa do consumidor com todos os princípios, com todas as normas? Ela continua sendo uma lei ordinária. Ela decorre da Constituição, mas ela não pode passar por cima de outras leis que, mesmo sendo o Código de Defesa do Consumidor, vamos imaginar que haja uma outra lei regulando situação específica de consumo. É mais especial. O que, que deve prevalecer? Deve prevalecer essa lei mais especial. Agora vamos aí à primeira pergunta do nosso encontro de hoje. Gostaria de saber se uma lei nova que dê novos direitos ao consumidor pode retroagir. Muito boa a pergunta do aluno. Por que isso? Uma lei nova, ela pode retroagir para uma lei que está dando novos benefícios ao consumidor, ela pode retroagir para aplicar numa situação onde aquela lei ainda não existia? Já foi decidido pelo Supremo Tribunal Federal. A despeito de se consagrar novos direitos dos consumidores,
não se pode passar por cima da Constituição. A Constituição brasileira, no seu artigo 5º, inciso 36, deixa de forma muito clara o seguinte: a lei não prejudicará o ato jurídico perfeito, o direito adquirido e a coisa julgada. Os contratos se encerram dentro daquilo que a doutrina denomina de negócio jurídico perfeito barra ato jurídico perfeito. Então, por melhor que seja a lei, para reconhecer uma grande injustiça, para evitar uma grande injustiça hoje cometida, você criaria uma enorme insegurança jurídica se permitisse que uma situação hoje regulada possa retroagir, porque você acabaria negando validade aos contratos. E o Supremo, em duas ocasiões, deixou isso muito claro. Na questão da aplicação da lei das mensalidades escolares, dizendo que a lei não poderia retroagir para aplicar contratos celebrados anteriormente à sua vigência, ao início da vigência da nova lei. E outra situação ainda mais delicada, que é a lei dos planos de saúde, onde se discutia se essa lei otorgando novos direitos aos consumidores dos planos de saúde, se elas poderiam retroagir para contratos celebrados antes da sua vigência. E o Supremo disse, não. Não obstante, regule matéria essencial, matéria relativa aos direitos dos consumidores, que está inclusive como direito fundamental na Constituição, você não pode, nessa situação, passar por cima da segurança jurídica. O inciso 36 trata basicamente de segurança jurídica. E uma sociedade moderna, uma sociedade madura, ela não pode buscar quebrar contratos. E seria, ficaria muito ruim para, se o próprio judiciário alimentasse essa quebra de contrato, fazendo valer normas que, na verdade, só teriam validade a partir da vigência da lei. Agora, o que o Superior Tribunal de Justiça tem decidido? É que aquelas normas de ordem pública sobre, por exemplo, o padrão monetário, a norma que estabeleceu o Plano Real, onde se impedia que houvesse reajuste com prazo inferior a um ano. Essas normas, por estarem vinculadas ao padrão monetário, por estarem vinculadas a questões próprias de política econômica, a sua aplicação imediata nada ofende a questão relativa à segurança jurídica, ao artigo 5º, inciso 36 da Constituição. Então, veja, o Código é moderno, o Código ele é extremamente ativo na proteção do consumidor, mas ele não pode passar por cima de questões essenciais do nosso sistema jurídico, ou melhor dizendo, de qualquer sistema jurídico. Sem segurança jurídica não existe sistema jurídico. Agora vamos falar de outro princípio muito importante presente no Código. Nós temos o princípio do equilíbrio contratual. Quer entender bem o Código? Quer entender de forma adequada o Código de Defesa do Consumidor? Não podemos esquecer que o Código ele não tolera o contrato manifestamente injusto. O contrato manifestamente injusto é um contrato que não tem nenhum equilíbrio. E ali o Código ele tem o rol do artigo 51 das cláusulas abusivas. E se você for ver, e se você for interpretar adequadamente cada um dos dispositivos do artigo 51, dos seus vários incisos, você vai ver que está ali, emerge de forma clara o princípio do equilíbrio contratual. O Código não está aqui para criar um privilégio para o consumidor, dar ao consumidor mais do que ele deveria ter. Simplesmente, ele não quer que, em cima da fragilidade do consumidor, da vulnerabilidade do consumidor, um fornecedor se aproveite dessa situação para impor ao consumidor contratos manifestamente injustos. Então, quando o Código estabelece que é nula de pleno direito a cláusula que impede ao fornecedor de indenizar ao consumidor os danos que o consumidor sofreu em função de um serviço ou produto fornecido pelo fornecedor, na verdade, está dizendo, eu estou mantendo o equilíbrio contratual. Porque se o consumidor der algum dano ao consumidor, provocar um dano ao fornecedor, melhor dizendo, o consumidor vai ter que indenizar.
e o fornecedor vai atrás dele para receber tudo com juros e correção monetária. Ora, como é que poderia um consumidor, numa situação dessa, ele sendo prejudicado por uma má conduta do fornecedor, teve prejuízos, e o fornecedor diz, olha, não lhe indenizo, porque, na verdade, assim foi colocado na cláusula contratual. Então, pelo princípio do equilíbrio contratual, você vai ver que essa cláusula ela não resiste a nenhum dos incisos, sobretudo ao inciso, melhor dizendo, ao inciso primeiro do artigo 51, onde estabelece que anula de pleno direito a cláusula que limite a responsabilidade do fornecedor ou exonere essa mesma responsabilidade. O que você está buscando? Você está buscando o seguinte, um recado claro ao fornecedor. A maioria da contratação que o consumidor celebra no mercado é uma contratação de adesão. Infelizmente, não tem como ser diferente. Pelo contrato de adesão, o consumidor adere ou não a uma proposta pré-formulada, onde ele não tem liberdade para discutir o conteúdo daquele contrato, que são as cláusulas, daquela proposta que serão amanhã as cláusulas do contrato a ser assinado. Então, nessa circunstância, se ele não tem a liberdade para discutir essas cláusulas, ele simplesmente adere ou não adere, a liberdade dele, a vontade dele se limita a uma declaração de sim ou não, nessa circunstância, as cláusulas também foram pré-determinadas no sentido de melhor atender aos interesses, infelizmente, não do consumidor, mas do fornecedor. Aí, o que faz o legislador nessa circunstância? Essa cláusula não pode subsistir porque ela fere o equilíbrio contratual. Cito o artigo, o inciso 1º do artigo 51, mas, em outras palavras, esse artigo só existe porque busca preservar o equilíbrio contratual. Então, nessa contratação de adesão, infelizmente, o ambiente, se não houvesse um cuidado do consumidor, do legislador, para evitar que nessas contratações o abuso seja retroalimentado, ou, em outras palavras, haja um ambiente cada dia mais propício ao seu cometimento, se o legislador não desse um basta ao fornecedor nessas circunstâncias, você teria cada dia contratos ainda mais desequilibrados. É esse princípio que está no Código, que, na forma dos incisos, sobretudo do artigo 51, busca a manutenção do equilíbrio contratual, como se o consumidor tivesse o mínimo de liberdade para fixação do conteúdo deste contrato. Daí, analisando todo o contrato de consumo, se há uma cláusula que nesse contrato gera um manifesto desequilíbrio em desfavor do consumidor, não tenha dúvida. Há um dispositivo no Código que afasta essa cláusula, a validade dessa cláusula. Exatamente por conta da vulnerabilidade do consumidor, pela falta de condição de autoproteção do consumidor. Não que o consumidor seja um coitadinho. O consumidor tem responsabilidade, ele assume os ônus das contratações celebradas, mas em situação onde houve uma conduta abusiva do fornecedor, o legislador não permite tolerar e afasta na forma de cláusulas abusivas. Agora, nós vamos parar para, melhor dizendo, nós vamos ouvir a próxima pergunta. Gostaria de saber se atividades de lazer que envolvam riscos de graves acidentes podem ser oferecidas ao consumidor? Essa pergunta colocada, ela nos remete exatamente para o princípio da proteção à saúde e à segurança do consumidor. Vamos lembrar sempre, o consumidor é um leigo. Um profissional, ele pode praticar canoagem, pode praticar paraquedismo, sabendo que ali há riscos pesadíssimos, inclusive de morte. O piloto de Fórmula 1, o piloto de Fórmula Indy, ele sabe que aquela atividade tem risco e, como profissional, ele assume isso de forma consciente. Quanto a isso, não há problema. Agora, consumidor é um leigo. Eu vou expor o consumidor a uma atividade de lazer que haja risco para a sua vida, isso não pode ser feito. Porque ali ele não está como profissional, ele está como leigo.
Então, nesse momento, se o serviço oferece qualquer risco de vida para esse consumidor, sendo de lazer, ele não pode ser ofertado no mercado. Ele simplesmente, ele configura, acaba por configurar como uma atividade ilícita do mercado. Então, daí, poderia haver, por exemplo, corridas, entre aspas, de Fórmula 1 para consumidores amadores, para consumidores? Não poderia. Porque você está colocando em risco a vida do consumidor e de um consumidor que é um leigo. E você estaria fugindo do princípio da proteção e a saúde do consumidor. Ah, mas há situações em que pode acontecer acidentes. Bom, mas não porque o acidente seja algo natural, algo previsível daquela atividade, mas pode acontecer, infelizmente, por defeito na prestação de serviço. Aí sim, o fornecedor nessa circunstância será pesadamente punido pelo ordenamento por ter, com defeito de um produto ou serviço, causado sérios danos aos consumidores. Nós vamos ver isso na parte da responsabilidade civil. Mas, diferente é aquele serviço que, sem nenhum defeito, coloca em risco a vida do consumidor. Se é de lazer, qual o sentido você submeter esse consumidor a esse serviço? Então, este serviço não é autorizado pelo Código de Defesa do Consumidor e não poderia ser fornecido. Ah, mas tem uma situação de um fornecimento de serviço que envolve risco, mas vai observar, ele envolve risco, mas também tem utilidade. Não é de lazer, seguramente. Uma cirurgia, por exemplo, envolve risco ao consumidor. Todo aquele que submete a uma cirurgia sabe que há risco que ele está correndo, inclusive o risco de morte. Mas veja, ele está ali por uma necessidade, não por uma atividade de lazer. E nessas circunstâncias, se ali está por uma necessidade, o que se exige, nós vamos ver mais adiante, é apenas que ele seja informado desses riscos e não apenas submetido, sem qualquer critério, a esses procedimentos. Então, veja, a produto e serviço com periculosidade inerente, o que se exige deles? O que se exige deles é que haja informação. Se ele só oferece perigo e não oferece nenhuma utilidade básica ao consumidor, esses produtos e serviços não poderiam ser comercializados, não poderiam ser colocados no mercado. Aí, quando coloco essa questão, sempre me pergunto, e o tabaco? E como ficaria, então, o cigarro? Porque qual a utilidade básica do cigarro? Veja, a questão do cigarro, ela poderia nos levar à situação mais radical, que seria a proibição do consumo. A lei brasileira, nesse aspecto, avançou muito, proibiu a publicidade no rádio e na televisão, e com isso reduziu drasticamente o consumo. O Brasil hoje é um dos países em escala mundial que tem aí um dos menores índices de consumo de tabaco. Isso deve-se muito à lei, isso deve-se sobretudo ao fato de se limitar profundamente o consumo, a publicidade desses produtos. O próximo passo da lei seria proibir. Ah, mas professor, então de acordo com o senhor disse, teria que ser proibido. Aí entra a questão cultural. Não é basicamente apenas uma questão de um serviço novo ou de um produto que está sendo colocado no mercado, colocando em risco a vida e a saúde do consumidor. Há uma questão já cultural. As pessoas fumam desde que o mundo é mundo. O cigarro existe, ó, há milhares e milhares de anos. Então, veja, como trabalhar essa questão cultural de uma maneira mais racional? A pessoa não fuma apenas porque existe a publicidade do tabaco. As pessoas que no interior não consomem nenhum produto fabricado industrialmente, tem lá o cigarro de palha, estão consumindo cigarro do mesmo jeito. Então, a questão aí é cultural. E o código não pode passar também por cima de questões que estão arraigadas na população. E daí, o que você vai fazer, a opção do código, e a opção me parece a mais adequada, é de limitar severamente o consumo, é de restringir publicidade. O mesmo ocorre também na questão da bebida alcoólica. Os Estados Unidos, no passado, chegaram a uma situação mais drástica e que gerou mais danos, que foi a lei seca. A partir desse momento, não se consome mais bebida alcoólica nos Estados Unidos. Aí criou-se um mercado paralelo, um mercado clandestino da bebida alcoólica, que foi muito pior para a sociedade. Causou outros males além daqueles inicialmente previstos. E a bebida não deixou de ser consumida. Então,
por conta da questão cultural. As pessoas bebem desde que o mundo é mundo, né? As pessoas bebem um vinho desde que o mundo é mundo. Então, em cima disso, o legislador tem que ir com muito cuidado, porque tem a cultura. Ou como é que você resolve isso? Massificando o direito à informação, expondo os malefícios que o produto faz, limitando a publicidade, e tudo isso tem acontecido. Aconteceu de forma mais drástica com o consumo do cigarro e vem acontecendo de maneira paulatina, né, mais crescente com o consumo de bebidas alcoólicas. O que o legislador já percebeu, que não basta aqui uma simples proibição por conta da questão cultural. Agora, vamos falar de outro princípio que nos é muito caro nas relações de consumo. O princípio relativo à boa-fé. Então, toda vez que se fala de direito do consumidor, vai se ver uma sentença de um juiz, não raro ele recorre lá dizendo que aquela cláusula é abusiva porque fere a boa-fé, que a conduta do fornecedor feriu a boa-fé. Esse princípio ele está presente em boa parte das regras relativas aos direitos dos consumidores. O que é boa-fé? Boa-fé é conduta. Se exige uma boa conduta do consumidor. O que o Código evoluiu? Evoluiu para exigir que essa conduta não seja apenas uma conduta subjetiva do consumidor, né, do fornecedor. Não é aquela só intenção de prejudicar. Você pode não ter tido a intenção de prejudicar, mas com seu ato você prejudica. Então você, como fornecedor, como um profissional, a relação de consumo sempre dizendo, é a relação de um profissional com um não profissional. Você, como esse profissional, como essa pessoa que está no mercado, você tem que tomar cuidado e ter todas as cautelas necessárias para, numa relação com o consumidor, tratá-lo como você gostaria que fosse tratado na situação dele, de uma maneira absolutamente respeitosa. Então, esse tratar da maneira como eu gostaria de ser tratado é um tratar objetivo. Eu não vou à intenção. Às vezes ele está me tratando, o resultado da conduta dele é totalmente nefasto para o meu interesse. Mas o fornecedor não tem nenhuma intenção de me prejudicar. Mas o resultado é que ele está me prejudicando. Então, nesse caso, essa conduta é contrária a um padrão objetivo de boa-fé, que tem alguns caracteres básicos, algumas características básicas. Primeira característica básica de uma conduta com boa-fé é a transparência, melhor dizendo. Há um desejo do consumidor de receber todas as informações sobre o produto ou serviço que ele está comercializando, aquelas informações que sejam essenciais, num contrato que está sendo celebrado, onde todas as informações solicitadas sejam dadas. A pessoa que está agindo de boa fé não omite, ela avança e até o consumidor de uma maneira proativa, de uma maneira colaborativa e fornece essas informações. Agir de boa fé, agir também de uma maneira honesta. Então, ao lado do aspecto da transparência, você também tem um aspecto da honestidade. Em outras palavras, você está tratando o consumidor como você gostaria que fosse tratado naquela situação específica. Eu me lembro uma ocasião que eu estava dando uma palestra para um grupo de médicos e eu coloquei da necessidade do médico dar todas as informações aos pacientes sobre os riscos que ele estaria correndo naquele procedimento. E que aquilo seria o agir de boa fé. Se há risco de lesões, esse risco tem que ser informado. Se há risco de um procedimento não conduzir ao resultado esperado pelo paciente consumidor, aquele risco tem que ser informado. Aí o médico vira da plateia, levanta e diz o seguinte: olha, doutor, muito bonito isso que o senhor falou, mas tem uma questão básica aqui. Se eu for dar essas informações todas que o senhor está dizendo, esse paciente ele não vai tratar comigo. E ele vai fazer o seguinte, ele vai acabar tratando com o seu colega, com o meu colega ali do lado, que não vai ter todo esse cuidado ético que eu vou ter, e resultado, e no final do mês eu tenho lá o leite para dar para os meus meninos. Como é que eu faço? Eu devolvi com a seguinte pergunta: como é que o senhor, não sendo médico, gostaria de ser tratado por esse médico? O senhor gostaria de receber as informações sobre o seu procedimento, sobre os riscos, inclusive o risco de sequelas? Ah, mas aí é outra situação. Não, a situação não mudou. A situação é a mesma, só que inverteram os seus polos. O senhor deixa de ser fornecedor e passa a ser consumidor. Então, esse é o grande desafio do Código. É impor
essa imposição da boa-fé e que ela seja cumprida, não como um ônus para o fornecedor, mas partindo de uma conduta civilizada, de uma conduta moderna, de um proceder moderno, onde estamos aqui numa atividade, num buscar colaborativo, numa tendência de buscar a colaboração e não apenas criar armadilhas para o consumidor. Isso acontece muito no chamado pós-venda, né? O fornecedor vende o produto para o consumidor, entrega o produto para o consumidor e depois tem o problema da assistência técnica. Aí manda, telefona para fulano, telefona para o ciclano, telefona para o outro. E dali passou um mês, o consumidor já deu 10, 15 telefonemas e o problema não foi resolvido. Está faltando com a boa-fé. Ele, nesse momento, ele tem que acolher esse consumidor, abraçar esse consumidor e ajudar o consumidor a resolver o problema. Não quer dizer que o consumidor tenha razão em tudo aquilo que ele reclama. Mas ele, como leigo, a tendência é que ele demande mais o fornecedor nesse momento. E que o consumidor, sentindo a sinceridade do seu pedido, o consumidor não deve se afastar. Não deve deixar o consumidor falando sozinho, deve acolher. Por isso, infelizmente, há muitas ações na justiça reclamando dessa má conduta do fornecedor. Agora, a boa-fé é também um outro lado para o agir abusivo do intérprete. Muitas vezes, você não tem nenhuma conduta no caso concreto que se identifique uma ofensa à boa-fé e o intérprete vai lá e diz, olha, essa conduta é ofensiva à boa-fé. Aí ele está fazendo um mau ordenamento, porque ele está ofendendo a segurança jurídica. Um critério básico que a Europa, que a União Europeia utiliza, seja na legislação interna da Itália, da Alemanha, de Portugal, para identificar uma ofensa à boa-fé, e vejo que o nosso ordenamento também autoriza, é ver se aquela conduta resulta em um claro prejuízo ao consumidor. Se é uma conduta que, ainda que não esperada, mas não gera um prejuízo concreto ao consumidor, qual o sentido de afastar aquela cláusula? Você deve buscar, quando sempre, proteger a integridade do negócio jurídico. E não sair por aí intervindo, mexendo, botando o dedo, como se assumir na função de contratante, ainda que seja para proteger a pessoa do consumidor. Isso não está se criando proteção, está se criando aí, na verdade, privilégios, prejudicando a proteção futura desse próprio consumidor. Onde é que a boa-fé se manifesta também? Se manifesta na proteção contra a publicidade enganosa e abusiva. Quando você tem a proteção contra a publicidade enganosa e abusiva, você está consagrando no artigo 37, parágrafo 1º, trata da publicidade enganosa, o parágrafo 2º trata da publicidade abusiva. A publicidade é importante, é importantíssima. Sem a publicidade não haveria hoje esse mercado de consumo extremamente alavancado como temos. Anuncia-se o produto, por isso se paga milhões por um anúncio publicitário na televisão, porque tem efeito. Convence o consumidor a adquirir aquele produto ou serviço, o consumidor se informa. É uma ferramenta importante do capital, do mercado, mas ela tem que ser exercida, tem que ser praticada com boa fé. Então, daí o código, tudo aquilo que busca induzir o consumidor não é publicidade ilícita, é uma publicidade ou enganosa ou abusiva. Na publicidade enganosa, você omite, você dá um dado que é falso sobre o produto ou serviço ou omite uma circunstância, um aspecto relevante do produto ou serviço. O produto faz mal à saúde e você omite isso na sua publicidade. Tem que constar da publicidade. Na publicidade abusiva, você cria todo um aparato para induzir ao consumo, na verdade, fugindo às características do produto, né? Criando uma atração, uma indução ao consumo, buscando fazer com que o consumidor fuja de qualquer racionalidade na análise daquele produto ou serviço. Era no passado a publicidade do tabaco na televisão. Ali vinham pessoas fortes, saudáveis, modelos, né, fazendo publicidade do cigarro. Quando o consumo de cigarro não tem nada a ver com pessoas fortes, saudáveis, modelo, e vendendo ainda uma imagem de sucesso. Ou seja, na verdade, você não queria convencer o consumo. Você estava induzindo aquelas pessoas ao consumo na sensação de que, com o consumo daquele produto, você adquiria aquele mesmo grau de sucesso que as pessoas da publicidade, que os protagonistas da publicidade acabariam por atingir. Mas, na verdade, o código não tolera, seja publicidade enganosa, seja publicidade abusiva, como a publicidade, uma espécie de publicidade patológica, uma publicidade que faz mal ao mercado. Porque é o agir, a publicidade enganosa ou abusiva, ela é o agir totalmente em desacordo com a boa-fé, com a honestidade, com a transparência. E quem faz a publicidade sabe que a publicidade, para além de
de fazer com que as pessoas comprem, né, aquele produto ou serviço, elas, pouco a pouco, elas conseguem um elemento pior, mais nefasto ainda, melhor dizendo. Não estou aqui criticando a publicidade. A publicidade brasileira, aliás, é uma das melhores do mundo e muito premiada. A criatividade brasileira deve ser exaltada, mas não pode ser exercida de forma abusiva. Então, muitas vezes, com essa má conduta, você acaba, na verdade, mudando comportamentos do consumidor. E a publicidade sabe disso, o marketing sabe disso. Aliás, a publicidade é o elemento visível do marketing. O que o marketing faz mesmo, pouca gente sabe, porque muitas vezes ele fica apenas nos gabinetes, nos escritórios fechados, sem que você saiba o que realmente buscou alimentar aquela campanha publicitária. Agora nós temos a última pergunta do nosso encontro de hoje. Eu gostaria de saber se o consentimento informado resolve o problema do consumidor ou do médico. Veja, a pergunta toca num ponto essencial. Direito à informação com boa-fé. Falamos no início que boa-fé é transparência. E direito à informação está dentro também da boa-fé. Embora parte da doutrina já comece a admitir que, pelo código ter falado tantas vezes na questão do direito à informação e o exercício da boa-fé ser um exercício que necessita de um esforço de interpretação maior, que há quem na doutrina hoje sustente de uma maneira muito convincente de que o direito à informação ele já adquiriu certa autonomia desgarrando da boa-fé. Quando se fala em consentimento informado, está se falando do direito à informação na relação médico-paciente. O que é o consentimento informado? É um termo que o paciente tem de assinar antes de ser submetido a qualquer procedimento de risco, sobretudo procedimentos cirúrgicos, e ali o médico tem de informar de uma maneira muito clara todos os riscos a que estão sujeitos o consumidor. Primeiro risco, a risco de morte, ele não pode dizer risco de complicações, ele tem que vir muito claro, risco de morte. Esse procedimento, embora na grande maioria dos casos é bem sucedido, pode eventualmente levar à morte do paciente. Isso não pode ser escondido. Mas dizer muito drástico, professor. Como que dizer para o paciente que o procedimento que ele está assumindo leva a risco de morte? Ou pode até colocar lá risco de óbito. Mas isso é muito grave, isso vai desanimá-lo. Veja, existe o risco? É um risco qualquer? Não é, estou te dizendo da própria vida do paciente. Então, aí não é opção do fornecedor informar, é obrigação. Oh, mas se informar que há risco de morte, de óbito, ele pode não fazer a cirurgia. E a cirurgia, aí tem dois aspectos. Tem o interesse econômico do profissional, que evidentemente é a atividade dele, mas ele tem que exercer de boa fé. Se ele tivesse ali para ser submetido à cirurgia, ele também gostaria de se informar. E é o aspecto, muitas vezes, do médico, né? O médico é salvar vidas. Ele acha essa cirurgia muito importante. Na grande maioria dos casos, ela foi boa para os meus pacientes. E ele gostaria que o paciente submetesse. Mas aí é o limite dele. Ele não pode invadir a área que é da autonomia do paciente, do direito da personalidade, de decidir sobre sua própria vida, de decidir sobre os tratamentos que ele quer ou que ele não quer. Então, com a informação em mão, com esse consentimento informado, e outros procedimentos que tem que informar, olha, é importante que após a cirurgia fique 3 dias em repouso absoluto. Nesses 3 dias, não pode consumir qualquer tipo de bebida alcoólica, etc, etc. Tudo aquilo que é importante interfere no tratamento. Isso tem que ser informado de uma maneira muito clara, onde não reste nenhuma dúvida a este consumidor. Deu o consentimento informado para o consumidor assinar. O consumidor viu o termo, mas ele tem que receber isso de forma antecipada. Ele não pode receber na bacia das almas, no último segundo, quando está indo para a mesa de cirurgia. Ele tem que receber isso com antecedência, de forma que ele vá para casa, decida se realmente quer ou não quer submeter a esse procedimento. Mas aí ele já recebeu as informações. E com esse direito à informação de forma clara e adequada, ajudou a resolver o problema dele da liberdade de escolha, ainda que essa liberdade seja um não,
ou ainda que ela seja um sim, mas ela foi consciente. É isso que se busca com consentimento informado. Então, terminando o encontro de hoje, nós podemos dizer o seguinte, né? Os principais pontos. Que os princípios garantem a harmonia do Código de Defesa, da aplicação do Código de Defesa do Consumidor. E a aplicação dos princípios não pode se dar de uma forma arbitrária. A aplicação dos princípios deve ser sempre de uma forma harmônica, permitindo a coerência do ordenamento. Pelo princípio do equilíbrio contratual, tudo aquilo que for manifestamente injusto não é tolerado pelo Código de Defesa do Consumidor. Terminamos por aqui e amanhã voltamos com a nossa terceira aula. Tem dúvidas sobre o assunto? Então mande e-mail para saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet acessando o site tvjustiça.jus.br.